can't sell the same thing to the same old crowd forever. O eggnog é uma frase que não quero voltar a repetir. Não queres provar o meu eggnog, meu amor? Suave, macio, parece veludo na tua boca. Não, amor, eu não quero nada suave, macio e veludo na pronto, minha boca. Então, que, pessoal, tchau. Que não seja uma gaja. Que não seja uma gaja. Então, como é que é? Grande e grosso. Não sei, o Vassal ainda não desceu. Isto está estranho, está muito estranho. Ainda bem para ti. Olha, como é que vai essa tosse, pá? Está melhor, não completamente boa, mas sim. 34 melhor. Segundos sem sair, maravilhoso. Extraordinário. Ontem ia morrendo, ia falecendo, a sair do estado. Porque... Estava fresquinho? Pá, não, é aquela... Eu ponho o carro na parte de trás, aquela... Não sei. Foi em cheio. E aquela, aquela subidinha deu cabo do meu pouco ar. Sabes que isto é como se tu estivesse a subir os Himalaias constantemente. Opa, deixa de fumar, pá. Está bem. Estava a colocar-me de ti. Pá, eu fumei um mês, porque gostava de uma rapariga que fumava. E eu fumo cigarros. Um mês ainda não tentei. Um isqueiro e tal, e não sei o quê. Mas fumaste tipo tabaco, vendil. E no dia que comprei o meu primeiro maço, entreguei a um amigo meu, que parecia que eu tinha dado Euromilhões, e pronto, deixei de fumar. É isto, pá. Gajo de convicções, pá. Porque eu nadava e senti logo a diferença. Se fumares a nadar é complicado, não é? Não é muito complicado. Isso. Eu próprio já tentei e raramente consigo. Nada fácil. Não é, não. A diferença do rendimento. Por isso eu sempre achei admirável o pessoal da competição que epá, acabava os treinos e estava a fumar, na boa, não sei o quê. Há muitos. Ainda há. O próprio Herrera deixou de fumar este ano só. Por isso é que tu vês que ele joga de caralho agora. Herrera, pois, claro, Herrera. Aliás, ele tinha aquelas orelhas para sair o fumo. Deixa-me chaminé. Bom, e então, malta, isto é para falar de quê? É para falar de ontem. É para falar da diferença brutal de jogo que foi entre o jogo do Marítimo e o de ontem. É para falar da grande rotação do plantel da Taça da Caric. Ok, já. Rodámos de caraças. De caraças. Mas eu isso... Não, nada a dizer. Não me preocupa nada. Acho, e até uma boa maneira para ele... Também porque o Rio Ave rodou zero, não é? Zero. Opa, mas assim, a maneira como ele abordou o jogo, ele não podia rodar. Ele tinha de ter a equipa típica para conseguir fazer o tipo de jogo que ele queria fazer. Sim, claro. Funcionou, claro. Perfeitamente. Agora, o que eu achei curioso foi a diferença da abordagem de jogo de acordo com o adversário, de acordo principalmente com o tipo de jogo que podemos vir a encontrar também no futuro. Eu acho que devias ter concluído a frase em achei engraçada a diferença. Ponto. Mas o jogo foi engraçado. Ontem foi um giro aquilo. Epá, não sei, não estou habituado a ver um Porto à espera. Opa, era a tática certa, acho eu. Não, funcionou muito bem. Só não funcionou melhor porque a gente falhou um recorde número de golos, assim, uma coisa estúpida mesmo, tipo. Houve ali uma sequência de 3 ou 4 jogadas seguidas, porra, nos maleu. Senão a gente acabava a primeira parte tipo 10-0, assim, uma coisa assim mesmo, assim, maluco. É, o Rio Ave também pôs-se a jeito, e aliás já não é normal fazer isso, já é normal expor-se assim um bocadinho e trocar de bolinha e tal. Eu não sei se foi um pormenor de que uma tacada de classe ou uma falta de classe que o nosso treinador, o Sérgio, disse assim tipo meio, e tal, eu não sei o nome do treinador, escapa-me sempre o nome do treinador. Miguel Cardoso. O Miguel Cardoso que gosta de sair a partir de trás e tal, ou seja... Gostas de te armar em Guardiola e depois lixo-te. Pronto, foi mais ou menos a mesma coisa. Embora eu acho que, eu continuo a achar, eu vejo muitos jogos do Rio Ave e eu gosto, de facto, da forma como eles jogam, não é?
Nós é que apanhamos um antídoto, temos um antídoto porreiro, pronto. Mas isso não quer dizer que eles não joguem bem, tanto que na segunda parte viu-se a diferença. Nada contra, mas pá, foi a diferença um bocadinho de olhar para o jogo para jogar e olhar para o jogo para ganhar. Pá, sim, tu escreveste isso no teu blog, eu achei piada, sim, de facto. É a forma como eu vejo, já vem. O Zé, por exemplo, veio-me chatear a cabeça, e bem, acho muito bem, o Zé que chateia sempre, que eu acho que eu achei que o Porto não atacou. E achei que o Porto não atacou, porque eu não vi o Porto atacar. Vi o Porto à espera, e esperto, e a tapar buracos, e a procurar esperar um espaço, sempre espaço. Eu posso fazer... O Porto contra-atacou. O Porto... Posso fazer uma... Eu estava no estádio e estava-me a lembrar de uma parábola bélica, não é? Sobre, por exemplo, de combate, não é? Não vai citar Sun Tzu. Era a diferença... Eu conheço Sun Tzu, mas não. Está bem, ok. Era a diferença de tu atacares com a espada e tentares ali cortar e não sei o quê e por ali fora, cheio de força e de raiva e por aí dentro, ou então estás assim à espera e metes os golpes, o contra-golpe assim, tal, não é? E pareceu-me mais esse género de coisa. Tipo, deixar o outro mexer-se e depois responder. Parry thrust. Sim, exatamente, sim. Nada contra. E o Brahimi estava um espetáculo nisso, portanto, pronto, correu bem. O Brahim, nós temos tirado o máximo partido do gajo quando ele vem para o meio um bocadinho e ele começa a ver o jogo. Pá, uma ótima visão, não é? Digo eu. O Silva pode não concordar, não é? Porque o Silva não disse nada. Eu acho que o Silva vai bater palmas de pé quando porra, vê isso. Como é evidente. Como é evidente. Sim. 3 assistências em 2 jogos. Iguais. Sim. Muito bom. Muito bom. E as diagonais do Marega que estão cada vez melhores, não é? Caraca. É pá, também, mas o Marega também, lá está, com 30 metros para correr, quer dizer... Torna-se mais fácil, porque ele em 30 ganha 10 aos outros. Não, mas opa, é assim, há um momento curioso que eu tenho que dizer que dei uma gargalhada. Foi quando o Marega passou o Cássio. Acho que ainda era o Cássio. Sim. E tinha a baliza aberta. E nós estávamos todos em suspenso, dizendo, será que ele vai conseguir pôr a bola lá no sítio? Porque nós com o Marega não sabemos, não é? Tipo, será que ele vai conseguir rematar para a baliza vazia? Certo. E nós realmente só começamos todos a explodir quando ele... enfiou a bola para lá na linha de golo, porque nós ainda estávamos em crédito. O Marega, que eu não sei como é que ele não foi expulso por agredir o Cássio com a coxa, com a parte de trás da coxa. Opa, eu tinha acabado de ver no dia anterior o jogo do Bristol City contra o United. E que pancada, cara. Vi aquilo que é o verdadeiro futebol inglês, não é? A malta, pá, pancadol de meia-noite, caralho. Nem faltas, nem o caralho. E depois o Marega vai, é que tu no estádio vês bem. Que o Marega vai tipo, pá, eu estou com as mãos no ar, eu nem sequer toquei, caralho. Tu andas, quer dizer? E o gajo a marcar a falta. É pá, é inacreditável. Não, peraí. Essa do Cássio? Hã? Não. Com o Ruben, Ribeiro, muitas vezes, acho que foram duas, que o Marega vai tipo, opá, está bem, ok. Numa delas, o Luís Felipe, o Luís Freitas Lobo, diz assim, ah, é falta, falta. O gajo toca-lhe levemente nas costas. Não o empurra, toca, tipo, opa, estás aqui, estás a perceber? Mas tu foste lá, mas foste para a tribuna. Sim, já revi, cara. Ah, pronto. O gajo toca-lhe levemente nas costas. E lá no estádio, a única coisa que tu vês é o Marega, ops, vem aí alguém, caralho, deixa-me pôr as mãos para cima, que é para ele perceber que eu não estou a tocar no gajo. Quer dizer, estás a perceber? E o gajo marca falta naquilo. É de morrer a rir. O Marega é tipo Godzilla, tu não vais culpar o Godzilla quando manda abaixo um prédio. Não, mas o homem não lhe toca. O homem não. Da segunda vez, o homem não lhe toca. Não lhe toca mesmo. O gajo procura. E diz o Luís Freitas Lobo no segundo. Ah, é ali um contacto, é falta. Não, pá, o Ruben Ribeiro, inteligentemente, deixa-se. Para assim, não é? E o Marega toca nele. Vai em corrida, é normal. E aí, a falta. Não, não é falta. Quem parou é que. É que tem a culpa, não é? Quem vai em progressão à tua. Como é que é esse possível? Ruben, faz-me lembrar o Silas, meu. Incrível. A jogar. Eu acho que não me lembro-me de ter irritado com um filho da puta como aquele animal daquele Ferrari, que eu só espero que seja o último gajo preso no mastro do Titanic a dizer, ah, oh, não sei o que, a cantar o My Heart Will Go On, no caralho, quando esta merda afundar toda. Que, aliás, era o que eles estavam a cantar no Titanic, na altura. Que ele... Cabrão do caralho. Foda-se.
A verdade é que nunca mais ninguém ouviu falar na Celine Dion, desde que o Titanic afundou. Mas pronto. Alguma coisa trouxe de bom aquilo? Well, nada bom. Uns quantos milhões para o Celine? Eu cá acho que foi espetacular, foi muito bom. E, foi muito bom? E já que nós estamos a falar de dois jogos, então vamos misturá-los, que é mais interessante. A primeira e a segunda parte, foram... sim, também concordo. Não, dois não, jogos, não. O Marítimo e o Rio Ave, certo? Do Marítimo não falei, não é? Pois. Sim. A questão é... Tínhamos vindo a discutir que se estava diferente ou se não estava diferente. Voltou tudo para trás. Agora não há mais dúvida nenhuma, digo eu. Voltou tudo para trás. Muito diferente. Aliás, eu até acho que, pronto, a pré-época foi boa e acabou. Não é? Acho que isto começou agora. Fizemos uma pré-época, tivemos ali a aprender umas coisas e não sei o quê. Felizmente correu tudo muito bem. Mas acho que agora somos... ou estamos perto de ser a equipa que o homem quer. Mas olha que foi bom isto, ele poder experimentar e as coisas continuarem a correr bem. Percebes? Sim, é pena que a experiência tenha acabado, mas enfim. Epá, está bem. Não, a experiência não acabou, pelo contrário, acho aí, Fassal, acho que estás completamente errado, porque é tudo a mesma coisa. O que nós somos é capazes de jogar contra qualquer equipa. Exatamente, okay? A grande vantagem do jogo. Querem ficar... Pegando numa frase tua, há dois ou três Cavanis atrás, realmente nós somos... Deu para ver que somos realmente a melhor equipa a jogar futebol em Portugal. Porque, opa, não há... Se tu consegues fazer do Rio Ave aquilo, epá, pronto. Mas, acho que é mais do que isso. Acho que é mais do que isso. Querem ficar lá atrás como Marítimo a defender a baliza e a tentar sair em contra-ataque? Exato. Nós ficamos com a bola, temos 70% de posse, rodamos, esperamos, não nos desequilibramos, vocês não queriam nada, fizeram um golo com pá, porque aconteceu, e vamos continuar a criar oportunidades e vamos ganhar o jogo, ok? Uhum. E de maneira agradável. Vocês, pelo contrário, são uns tipos que gostam de tentar fazer pressão alta e sair com a bola desde trás e subir a linha de defesa. Então, ok, correiro, venham lá, vão levar 10. Se nós conseguirmos acertar 50% das chances que criamos, porque nós também conseguimos jogar contra essa equipa. E muito bem. E a experiência não acabou, porque eu não sei se vocês repararam, eu reparei. E corrijam-me, mas duvido que esteja enganado neste aspecto, que não foi nada parecido com Felipe Marcano bombeia a bola a ver se o Marega apanha. Não foi nada assim que nós jogamos ontem. Nada. Foi meio campo, procura o espaço, encontra o espaço, indica, procura o espaço, vai e me vai ao meio, faz a assistência. Os pontas de lança, os avançados fazem diagonais, recebem a bola no chão, rasteira, a maior parte das vezes, exatamente. No chão, disparam para a baliza. Não é a mesma coisa, é mesmo diferente. E a mim deixa este bloco de dois jogos deixou-me muito contente por isto. Aliás, andando um bocadinho para a frente, ou muito para a frente, o Liverpool pode jogar como quiser. Nós nos vamos adaptar. Sim. Há duas coisas que eu quero dizer. A primeira é que, sim, por si move, na verdade, acho que a saída de bola do Diego Reyes é melhor que a do Filipe. Apesar disso. E notou-se. Sim, mas são jogos diferentes, percebes? E notou-se. Estratégias completamente diferentes. Mas notou-se. Notou-se que quando o Casillas passava a bola ao Filipe, o Filipe ficava assim um bocadinho... sem saber o que fazer, porque notava-se aquela compulsão que ele teria de mandar a bola para o caralho, não é? Mas já devem dizer, pá, é assim que vai jogar, e ele estava a tentar encontrar espaço. Logo no primeiro jogo em que ele tem de parar um bocadinho, o homem consegue parar, consegue travar o instinto. Sim. E fazer as coisas bem. O que é notável. Continua, eu vou deixar os meus rants para depois, mas vou dar, já só fazer um parênteses.
Acho que a falta. O Danilo continua a pegar, a ter as expulsões mais ridículas da história. Pá, Ele que não anda chapado às bandeirolas, percebes? Eu chapado, também, pá, eu não próprio. pá, Eu acho que a bandeirola tem direito à vida, percebes? Eu pois é, acho que bandeirola. vão roubar um árbitro, vá. Agora, andar a chapado à Cara, o bandeirola. prazer daquilo, a cara de prazer daquele filho da Já subi bandeirola, puta. O pô. género, ele a pôr a mão ao bolso, a tirar o cartão, tipo, eu vou-te pôr no caralho. O que estás a ler? Ah, É o o que eu que eu estou a estou a ler. ler, viu-se? Vai ver? Vai ver? Tá bem. Eu vi na televisão, vi melhor que tu. Então, não, eu também vi na televisão depois. Não vi, eu não E vi às coisas nenhuma. a cara de surpresa do Danilo, tipo, oh, caralho, ele vai buscar o cartão. Eu achei a máxima cara do Bom, Danilo. o Danilo Danilo, sabe que tipo, não vou falar. olha, o gajo vai buscar o cartão. Hein? Eu vou dar a minha opinião, Ai, que é lá sempre assim. no estádio, meu amigo. Há muito eu vou-te tempo. Há dizer muito tempo. que houve uma invasão de campo contra o Benfica, houve muito perto disso. Aliás, há uma fotografia espetacular. Não acho minimamente causa para isso. Não sei quem atirou, que está toda a gente de boca aberta, tipo, ah! Quando o gajo está com o cartão, Sim, eu. o pessoal todo, ah! Tipo, que esta merda! Já vi gajos a serem expulsos por isto, já vi gajos a serem expulsos por Opa! menos que isto. Pegando E. naquilo que eu te estava a dizer há bocado, isto nunca aconteceria na Premier League. Nunca. Aliás, não acontece aqui que há uma certa equipa que manda cartas para as pessoas. Porque os jogadores passam a vida a mandar pontapés para tudo e pegar na bola do caralho. Ninguém me dá amarelo de forças, não. Muito bem. Não sei, não conheço o track record do Nuno Almeida nesses jogos. O que eu vejo é sempre um árbitro que, em vez de tentar ser um gajo normalzinho, é um tipo que tem o poder do cartão e usa o poder do cartão. A Melhor. prerrogativa dele, é aquela, é dar amarelo. Mas não faz sentido nenhum estar a dar um amarelo num lance daqueles. Não faz sentido, não faz. A Não melhor faz. definição que eu encontrei no Nuno Almeida é esta. Teve tudo para mostrar que é árbitro, mostrou tudo a justificar porque razão não é. Falta de Oh, critério, pronto. de coerência e também de autoridade. Quem é que disse isto? O Estás a jogador ver um colorado. Pronto, está bom. Olha, exemplo? quem é que ele expulsou? O Pelé. O Pelé também e E o o. Danilo? Não vai saber, o homem é racista, caralho. Não, eu achei piada, foi a correta decisão de mostrar o segundo amarelo ao Danilo. Ai não, a penalti bem assinalado por falta de Pelé sobre a bancada. Outra decisão não seria de esperar, tão evidente e clara foi a infração, mas que deve ter Sim. custado assinalar, aí se deve, sobretudo pelos antecedentes. Este gajo hoje Sim. estava espetacular. Eu é que noto que o Olha. Então, lado meu é que estava espetacular. sobre o Danilo, também há coisas interessantes para dizer. A primeira, ou a mais importante, se calhar a única, é que nós não precisamos, já não precisamos, Do Daniel, sim. de No um Wendel. médio defensivo que substitua Danilo. Porque nós já não jogamos com um médio defensivo. Exatamente. Já tens um 8. Mas o Wendel Tens outro. o Wendel não é médio Tens defensivo. O dois. Wendel é um 8 de transporte. Tens dois 8. Tens dois 8. Isto é, Oh, sim, uma das lacunas que nós peraí, tínhamos o e que. Wendel não é um médio defensivo. O Wendel é um 8 de transporte. Eu nem sei quem é o Wendel, meu. Nunca ouvi jogar à bola. Porquê é que foi? Eu ainda nem. Também Eu não não. disse nada do Wendel. O que eu digo é que uma das lacunas que nós apontávamos há uns tempos atrás era que, epá, e se o Danilo se lesiona? Despachamos o Mikel. Não há um tipo que possa fazer aquela posição. Diego Só lá o Reyes. Danilo. E de facto, Diego Reyes. não há, não Diego há Reyes. nem nunca vai haver, continua a não haver no plantel um médio como o Danilo, porque é muito bom, isso é natural. Agora, o que já não é preciso é alguém que faça aquela posição. Podes ficar com o Diego Reyes para ti, todo inteiro. Sabes o que é preciso? É Ninguém, preciso. e muito É menos preciso. o Diego Reyes, ninguém Claro. precisa de jogar naquela posição porque nós não temos aquela posição no campo. Precisas de uma coisa, que é uma alternativa no caso do Nilo não estiver lá. Não, está bem, mas epá, e voltamos à mesma, não é? Está bem, a alternativa é o Pogba, é o Vieira, ele Sim, é claro. demasiado bom para ser substituído, caralho. Mas a diferença do Danilo para o, por exemplo, o André, ao nível, especialmente ao nível do que é que o Danilo tem vindo a Ai, fazer, não o me que é que fales o André desse que eu fico doido. é bastante grande, é É demasiado grande. verdade, é verdade. Aliás, neste momento, se tu não puderes jogar com o Danilo, e vamos ver isso em passos, se tu não puderes jogar com o Danilo Herrera. naquela dinâmica daquela dupla, é o Herrera que vai ter que Herrera. fazer mais aquilo, não é? Herrera. E o Eu outro é até que nem vai ter que sei, fazer eu nem Herrera. sei se, eu nem sei se ele não vai apostar em três médios, exatamente
para evitar isso. Eventualmente, mas, mas eu por acaso até acho que ele pode jogar com dois e pode jogar com a Herrera e o Oliver. Deem-me lá a vossa opinião, é sobre esta questão do meio-campo. Nós jogamos com dois médios e agora jogamos com dois médios que se revezam um só demais, têm funções atacantes os dois e defensivas todos, a equipa toda. E pronto, e nós deixamos de jogar com seis. Não existe. Ah, vai, funciona muito bem. O Danilo 8 é muito bom. A forma de ver as coisas desde há tantos anos atrás, que nós estamos olhando, eu olho sempre para a entrada da área, como, onde é que está o 6? Está ali o 6, está à espera de... E agora não há 6. Pois não. E funciona. É muito curioso, porque vai levar a uma adaptação ainda grande. Atenção. É preciso alguém com a disponibilidade física e mental do Danilo e do Herrera ou de alguém assim. A verdade é que é preciso pessoas com aquele caráter para poder fazer as múltiplas funções que têm que fazer. Sem dúvida. Isso é evidente. Temos que ter. Têm que ser todos assim. São realmente... Pá, não há nada a apontar em termos de caráter, disponibilidade e fibra. Não é? Às vezes até demais, no caso do Danilo, porque manda morros a bandeirolas. Não é? Pronto. Em defesa das bandeirolas, alegridas em defesa das bandeirolas. Estou genuinamente satisfeito e mais do que isso, e aqui com a reserva mental Bertocchini, que é, pá, se calhar vou-me arrepender porque precisava de mais uns jogos, mas não preciso. Tu estás entre mim e o Vassalo. Não, estou muito contente porque... O que eu creio, e tu estavas a dizer, nós passamos tantos anos a olhar para ali à espera de ver um 6, esta equipa tem assinatura. Esta é uma equipa de treinador. Hoje é uma equipa de treinador, claramente. Durante muito tempo vi ali muitas coisas que já tinha visto com o Nuno Espírito Santo, por exemplo, com diferenças, obviamente, mas num modelo parecido. E não, a partir do momento em que começamos a fazer esta diferença, provavelmente quando a equipa ficou suficientemente madura para conseguir pôr em campo, e agora estes dois jogos, pensei que não foram contra o Bayern de Munique e contra o Barcelona, ou contra o Real Madrid e o Manchester City, não foram. Mas esta é a nossa realidade. E estes dois jogos, tão diferentes, e de formas tão... Ganhamos de maneiras tão diferentes e tão eficazes que, epá, porra, a sério. Muito contente. Eu só vejo um potencial problema neste modelo, e não há modelos perfeitos, é realmente quando o adversário conseguir encher o meio-campo com gente que luta mais que os nossos. Tipo quem? Tipo equipas a sério, tipo o Liverpool e coisas do género, não estou a falar. Ah, está bem, ok, está certo. Aí, opa, mas aí entra aqui um problema de fundo. Qualidade. Aqui entra um problema, exato, aqui entra um problema de fundo. E aí, meu amigo? Que no fundo são vários, não é? É o andamento da liga, é a qualidade do plantel, é os valores que estás a falar. Não tenho nada dessa ideia. A sério, rolar. Vocês continuam a ter na qualidade do plantel. É impressionante. Comparado, Silva, comparado. Não, ó Silva, comparado com Coutinhos e com a Manés e com... Ó Silva, desculpa lá. Não acompanho o Liverpool, mas cá estarei para os ver a jogar contra nós. Eu no início comparava o plantel e tinha medo da qualidade quando comparado com as equipas da Liga. Sporting, mas não é isso que eu estou a falar. Atenção. Ó Silva, tu estás a perceber o que eu quero dizer. Eu estou-te a falar em comparação com a equipaça que nós encontramos na próxima fase da Liga dos Campeões. Não, está bem, eu percebo isso, mas não consigo perceber. Tirando os 153 jogos que nós vamos fazer com o Sporting, em princípio, não há assim equipas que eu veja que podem fazer. Nossa, a única coisa que a gente pode ver é se a nossa equipa está ou não está motivada para o jogo. Pronto. Motivada para o jogo, estará sempre. Não vamos jogar sempre bem, não é? Exato, isso que não é possível. Jogos correm bem, jogos correm mal, sim, meu amigo. Sim, ou melhor, sim, está bem, não vamos pôr, eu não queria pôr a carga negativa que aparentemente saiu. Seu elétron. É exatamente, seu elétron, que giro. Não, sou mais neutrão, filho, mas deixa-me lá continuar. Nós qualquer dia ficamos com esta geekness, afugentamos as poucas pessoas que nos ouvem. Se calhar, ou angariamos mais, não sabe?
Então estava a dizer que, sim, o que eu quero dizer é que sim, não vamos jogar sempre bem. Há dias em que as coisas correm menos bem, que a pessoa está mais... Acontece, não é? Pronto. Mas em condições normais, tirando os 153 jogos que a gente vai fazer com o Sporting, não estou a ver, sinceramente. Não, nem precisamos de ir por aí. Nós vamos fazer os jogos todos e vamos fazer os jogos todos com o mesmo propósito de os ganhar. Agora, não, se nem nesta altura nós conseguimos olhar e pensar que nós vamos encarar de frente qualquer adversário, mas eu não disse que não íamos fazer isso. Eu estou a dizer, é a única forma que eu estou a ver conseguirem mandar abaixo um modelo em que os dois médios estão a funcionar de tal maneira entrosados e em cambiantes de posição e de agência em campo, é com um meio campo forte e que não nos deixa recuperar porque eles próprios tapam-nos. É a única coisa. Mas eu nem tenho a certeza a esta distância que nós jogamos com dois médios contra um Liverpool da vida. Se calhar jogamos com três. Não, se calhar jogamos com Oliveira. Surpreendemos no Mónaco, surpreendemos no Leipzig, surpreendemos. A minha questão é, com esta dinâmica, com este arsenal de soluções que há muito tempo o Porto não tinha, e vocês sabem que eu gostava do Porto Lopetegui, também esse, uma equipa de assinatura, mas com um modelo único. Sim. Este tem vários, a plasticidade neste dos momento, modelos. Nós temos um arsenal de soluções construído em cima do tal plantel, que horror, coitadinhos. E que pode variar durante o jogo, que é espetacular. Que consegue encarar qualquer adversário em qualquer circunstância e em qualquer altura e ser, pelos vistos, igualmente eficaz. Epá, isso é um passo adiante muito importante. Qual Jesus? Qual Jesus da vida? Qual Sporting? Não é? O Jesus trabalha sempre o modelo dele e só o modelo dele, não é nada. Nós estamos a conseguir agilizar, isso é que é notável realmente. E por isso é que eu ontem disse também: o Sérgio foi um dos grandes vencedores desta semana. Sim, claro. Com certeza. Ele conseguiu mostrar que a equipa é dinâmica o suficiente para encarar dois adversários com estilos de jogo radicalmente diferentes. Sendo que eu compreendo quando tu dizes que o Porto não atacou, contra-atacou. E é verdade, tu tens razão, claramente. Mas é como teres uma música de fundo, se conseguires imaginar. Aquilo é verdade, o que tu dizes é verdade. Nós contra-atacamos, não agarramos na bola e fomos para cima deles. Não fizemos isso. Exato. Mas tu tens todo um cenário do jogo. Repara, tu nunca perdeste o controlo. Nunca. Apesar de tudo, a sensação que me deu durante todo o jogo é que, divirtam-se, força. Tiveste talvez 20 ou 25 minutos na segunda parte em que a coisa esteve mais tremida. Vou, estupidamente, a sério, isto não é nada habitual, mas aí vou eu elogiar o treinador. O que é que se passa, contigo? Tu me veste bem, não? Aquilo resulta espetacularmente bem. O gajo entra na segunda parte e em 3 minutos cria da mesma maneira mais não sei quantas oportunidades que desperdiçamos. A coisa começa logicamente a perder intensidade e ele para, mete o jogo no bolso, põe um terceiro médio, volta a equilibrar aquela brincadeira toda e leva o jogo assim até ao fim, mesmo com 10 gajos. Sim, mesmo com 10 gajos. E depois com 9. Com 9? Sim, por causa do André, que por acaso entrou bem. Ai sim, que bem. E foi, tive muita pena que o Alex Telles não tivesse metido a bola para o Abubakar. Ele nem olha, ele só pensa na baliza ali. Eu vou marcar um balão. Oh, caralho. Sim, e foi um passo com muita classe do André. Esse é que é o defeito. Não é um defeito. Eu hoje estava a falar com um amigo meu, não é um defeito. A partir dos 2-0, eles queriam todos marcar golos de imensa classe. O Marega queria tirar o guarda-redes da frente, o Alex Telles queria marcar uma bomba, o Corona queria marcar do meio campo. Opa, percebes? Eu nunca tenho essa sensação de falta de comprometimento dos jogadores com a equipa.
Mas eu não disse isso. Tirando o Brahim e de vez em quando, quero ser eu mesmo a marcar. Silva, não ponho as palavras no que eu não disse. O que eu estou a dizer é que eles queriam marcar golos de antologia. Estás a perceber? Género, pá, olha o grande golão que eu estou aqui a fazer. Eu estou a dizer que não acho isso. Olha, foi a impressão que me deu, até mais no estádio. Eu, por acaso, também não fiquei muito com essa ideia. O que eu vejo é o Alex é um gajo, como é que eu ia dizer, tosco. Comparado com muitos outros laterais que já vimos. É um rapaz que até consegue cruzar a bola, mas que não é propriamente um paradigma. O Alex marcou no outro dia um golão. E quer repetir. Então, foi um bom remate. Não, mas marcar um golão é uma coisa. Marcar um golão. Ficou com um gostinho. E quer repetir. Pronto. E há de repetir. Espero que sim, graças. Portanto, meu amigo Silva, o teu Feirense que se cuide, porque isto está difícil. Sim, mas vai, isto agora vai parar e eu tenho o síndrome de janeiro. Eu acho que janeiro é sempre o mês muito decisivo, a malta fala muito em dezembro, mas eu acho que janeiro é muito decisivo, não sei porquê, parece que recomeça tudo, que os contadores voltam todos a zero e às vezes vemos uma série de coisas esquisitas. Mercado. Sim, isso, concordo. Ia dizer isso que o Roberto está a dizer. Eu acho que é a questão do mercado. Acho que é a questão dos jogadores andarem a pensar se ficam. Por muito os jogadores estejam comprometidos com a equipa e com vontade e com garra, começa a aparecer o dinheiro e é normal que. Às vezes são nome X que quer. Nome X. Certo. Umas vendas ou não sei o quê. Eu estou interessada mesmo. Nós não sabemos os negócios que passam e os interesses e as coisas, e nem temos que saber. E depois aparece alguém, qualquer coisa desta vida, diz, pá, nós estamos muito, muito interessados nele. E depois é evidente que quem tem que decidir da proposta ou da relevância do jogador, ou se pode substituí-lo, ou se não sei o quê, não sei quanto. Mas o jogador sabe da proposta e fica, começa a imaginar-se com uma camisola blaugrana, ou qualquer coisa assim de género. Eu também acho que vocês têm razão, mas no entanto nós vivemos uma altura de uma dinâmica muito, muito forte e muito diferente. Sim, claro, sim. É isso, e eu não sei se isso não nos vai dar alguma estabilidade com os eventuais rumores que possam haver. Aliás, estou mais preocupado com os rumores ao contrário, não é? Que já começaram. Entra, pois. Dos que vão entrar, porque isso, logicamente, quando nós nos pomos a falar do Etebo, o Hernani não vai ficar propriamente, dado histórico, não é? Não vai ficar propriamente a pensar. Isto é muito bom para mim. O Hernani já anda com as orelhas quentes com o Rafinha, de certeza. Ou o Ruben André Ribeiro vem para aí, o Oliver não vai pensar, vou jogar bastante mais agora. Mas o Oliver vai embora. Eu isso não sabia, não li. Vai passar o Natal da Espanha, espero eu, não sei. Está onde? Eu não vou falar do Oliver. Este é para aí o 20º Cavani seguinte que tu falando do eu Oliver. Vocês falam do homem, eu digo, ele vai embora. E pronto, e aí tudo o que eu quero dizer. Mas tu dizes ele vai embora porquê? Porque joga aquele. Mas tu não falas do Vaná? Tu não falas e do Vaná? Coitado do Vaná. Coitado do Vaná, que esse Vaná. Não, mas o Vaná. E o Sérgio Oliveira, caralho. Sérgio Oliveira também vai embora. Não, o Sérgio Oliveira é daqueles do plantel de profundidade. O Sérgio Oliveira joga menos que o Oliver. Não. Ai, não? Não. Em termos de número? Sim, bastante menos. O próximo meio-campo do Paços de Ferreira, já vai falar sobre isso, mas vai ser o Herrera, o Sérgio e o André. Pensava que estavas a dizer do Paços de Ferreira mesmo, que eu só dizia, o Herrera não, mas os outros dois podem ir. Não, mas o que eu estava a dizer... continuando o que eu estava a dizer... há aí uma forma muito simples de resolver essa questão, que é o nosso diretor desportivo diz às pessoas, olha, não, esse rumor é falso. Nada disso. Não faz mais nada na vida dele. O presidente já disse, não é? Não, é para nós. Não é para nós. Não estou a falar para isso nós. Isso conta o que contar. Estou a falar para um jogador que... Atenção. Se é uma coisa que ficou clara, é que toda a gente fala com toda a gente naquela equipa, não é? As pessoas
pá, estão empenhadas e são amigas e falam uns com os outros. Portanto, se há um rumor parvo, as pessoas dizem, pá, isso é uma parvoíce. Não se preocupe. O rumor pode ser parvo. Ah, se o rumor não for parvo, há uma gestão a fazer. Sim, mas isso é, não é diferente do que acontece todos os anos e com todos os treinadores. Não, e todos... depende. Há gajos que não são assim, Alberto. Há treinadores que não se dão 2 minutos para lhes dizer ou não dizer o que é que seja. Sabes isso, não sabes? Está bem, mas eu não acredito que esta malta seja... Não, esta malta não é assim. Esta malta... Ou diretores desportivos, eu não estou a imaginar o António Henrique a dizer, ah, sim, ok, não há cá disso, não me preocupes porque não há nada disso, isso é mentira. Não estou a ver isso acontecer. Dizia ele enquanto assinava o cheque. Dizia ele enquanto assinava o cheque, exatamente. Já que aqui estamos, o que é que vocês acham do mercado de inverno? Até porque não vamos ter mais Cavani até ele abrir. Eu vou dizer aquilo. Se vai ouvindo, disse, qual é a vossa opinião? Vou dizer aquilo que disse no Twitter em menos de 280 caracteres. É assim, eu deixei de jogar o Futebol Manager em 90 e tal. Portanto, não percebo nada disto. Eu sei lá. Uma coisa é certa: temos de despachar um guarda-redes. Sim. Eu não acho impossível. Temos guarda-redes mais. Que o Iker vai embora. Eu não acho impossível que o Iker. Eu não estou a falar do Iker. Repara, eu não estou a falar, eu estou a falar de números. Eu acho que temos guarda-redes a mais. Temos desde o início da época e não faz sentido termos tantos guarda-redes. Especialmente agora com o Fabiano a regressar. O Fabiano não deve. Não acredito que o Fabiano fique aqui. Não acredito. Ou seja, a nível de defesas centrais, sinceramente, não sei se vamos conseguir encontrar alguém que seja uma opção a curto prazo. Que seja melhor do que pôr lá o Diogo Leite ou pôr lá o Jorge Fernandes para se funcionar como alternativa. Obrigado, Berto. Obrigado por teres dito, por teres escolhido o Leite em vez do Queiroz. Por que não? Também concordo. O Leite em vez do Queiroz. Gostas mais do Queiroz? Não. Não, muito pelo contrário. O Leite é mais maduro, pá. Já é mais maduro. Sim. E vai ser sempre o melhor jogador. Provavelmente. Eu no Porto Universal, quando falei da análise de não ouvi falar disso do Marítimo, disse aquilo que penso, que se temos um central jovem que, pá, é bom e que está a revelar comprometimento muito acima daquilo que eu esperava com a equipa, o Diaguito, porque é que a gente vai à procura de outros? Se for possível, não é? É evidente que a gente não vai agora estar a dizer, epá, vamos dar 4 milhões por ano, não sei o quê. Não, mas claro. se for possível, os que estão cá já estão a jogar, são 3. O que o João estava a dizer é, ok, desde o início da época, que todos temos apontado que temos um central a menos. Exato. O que o Jorge, presumo, estava a dizer é... Pá, neste momento não sei se faz sentido preocupar-nos muito com meter mais um, a menos que venha a acrescentar. Eu também não estou a ver como é que vamos buscar um que acrescente. Pois é isso, a minha questão não é essa. Eu só subscreveria subscrevi na altura a teoria de que tínhamos um central a menos, porque eu achava que o Diego Reis estava numa de ir, caralho. Pronto, eu também. Se o Diego está a jogar assim, e se for verdade mesmo aquilo que ele escreve e que ele diz, e mesmo aquela questão de ele estar a querer ser campeão, que é perfeitamente possível ser verdade. Porque lá os espanhóis da vida não são o Porto, não jogam na Champions. E pronto, epá, e é verdade. Se ele não anda só atrás do dinheiro, é perfeitamente possível. Sim, eu falo do que tenho visto em campo, fora de campo. O que tenho visto em campo, eu tenho visto uma coisa que me deixa, além de deliciado, feliz. Porque eu não estava à espera disto. Mas há aquela surpresa que acontece. Agora temos um wild card, não é? Que é o Chidozi. Certo? Desculpa. Agora? Podemos ir buscá-lo, não? Não? Ei, não, está bem. Mas eu não, acho que... Aliás, calma. Eu estava muito mais... Eu concordo que há um guarda-redes que tem que sair. Não concordo que seja o Iker, porque acho que nos enfraqueceria. Muito. Sim, sem dúvida. Nós temos uma... Se tivermos que substituir o Sá, não é nenhum problema. Agora, se temos que substituir o Sá pelo Vaná, já não sei. É uma incógnita. Pelo Fabiano, não é uma incógnita, é mau. E pelo Andorinha, é uma incógnita ainda maior, porque Bahias não nascem como couves.
Não, não. Mas isto é. O é outra Sá coisa. É o mais baís que a gente tem. O que eu estava a perguntar tem a ver mesmo com os nomes de que se vai falando, não é? Eu confesso que não conheço o Wendel nenhum, mas conheço o Etebo, o Rafinha, o Ruben Ribeiro. E sobre esses amigos? O Rafinha tem para mim, eu tenho a dúvida de saber se é mais o Hernani ou se... Quem diz Hernani diz o Maciel, ou se conseguiria mesmo trazer mais valia. Se conseguia vestir, mudar de camisola e produzir. Sim. E tu trazias algum destes? Já agora, pronto, é isto. O Etebo gostava, porque é um gajo mexido. E é um tipo, dá para jogar em todo lado, lá na frente, só que pá, também não está. Temo que possa chegar à primeira, a uma equipa superior e teremos nas mãos. Naturalmente, eu... Mas não, desculpa, Vassal, eu não conheço o Etebo assim tão bem. Mas brinca, mas eu raramente vejo gajos jogar. Portanto, eu conheço mais o Etebo pela tua... Sim. Pelo teu... O teu platonismo. Epá, é assim, é o que eu ia dizer. O nome desta sala onde a gente está a gravar chama-se Carica Cachina, porque eu conheço a equipa do Rio Ave, muitas vezes jogar, e pá, o que é que eu acho do Ruben Ribeiro? Acho que o Ruben Ribeiro, há uma expressão inglesa que diz past his prime, ou seja, eu acho que ele já passou a fase em que estava espetacular, não é? E tinha coisas para aprender, tem criatividade, tem leitura de jogo, é rápido, é móvel, mas se sabes há que, melhores... Sabes o que é que me parece o Ruben Ribeiro? O Ruben Ribeiro parece-me um tipo de gajo exatamente perfeito para um Rio Ave, para um Lenses, para um Guimarães, porque é o gajo que a equipa olha para ele. Sim. E sim. Ele fica todo contente quando tem a bola e olha e manda os gajos e funciona, pá, impecável. Vi para o Porto, acho que é Peter, é pôr o gajo numa posição em que ele... Não é propriamente a figura de cartaz. Mas é primeiro banco, não é? O Ruben Ribeiro vai começar a mandar bem com o Brahim. Porque sim, não parece. Não, estou a ver isso acontecer. Vou-vos dizer. Eu gostava que... epá, pronto. Sobre o Etebo não vale a pena. Acho que sim, porque é tipo um canivete suíço. Não sei se ia dar bem, se ia dar mal, se ia explodir ou implodir. Mas isso todas as contratações são assim, não é? Ou seja, sim, mas vais buscar um gajo de 22 anos que o melhor que conseguiu foi jogar no Feirense, a incógnita é um bocadinho maior do que se fores buscar no David. Mas também é para o nome. Vamos agora, pegar nos 22 anos e dizer, estão 22 anos, não é? O Ruben Ribeiro, tem 30. O Ruben Ribeiro, eu pessoalmente não me encanta. O jogador. Ah, deixa-me dizer, desculpa lá, parentes, eu esqueci-me de dizer uma coisa muito importante, ontem no estádio não vi nada de especial. Ah, dentro da equipa sim, nota-se que ele é importante, nota-se que ele sabe trocar a bola, nota-se que ele sabe onde é que a põe. Não, mas nada, tipo, eu estava a ver aquilo assim, tipo, mas o que é que ele faria disto? Olha, Silva, ia mais depressa buscar o Geraldes, vírgula. Ah, sim, mas é diferente. Mas estávamos a falar do Ruben, para dizer, eu não entro muito no hype do homem, nunca me encantou por aí além, embora reconheça que é um bom jogador. Neste caso, gostaria muito que o Porto fosse buscar, porque me parece que só esse poderia ser o motivo do nosso interesse. Parece-me que ele seria uma alternativa muito válida para o Sporting. Numa posição em que eles precisam. Está bem. Sim, na lógica de. Mas não é uma lógica, deixa-me dizer, não é uma lógica lampiona de vou buscar o Salvador Agra para emprestar a alguém que depois ele se torne e não jogue contra mim. Oh, percebes? O Sporting precisa de um gajo que possa fazer o lugar do Bruno Fernandes quando o Bruno Fernandes não joga, ok? Porque o modelo do Jesus roda à volta daquele jogador e eles não têm outro tipo com aquelas características. Eu gosto muito do Bataglia, acho que, aliás, se vocês se lembram, era um dos três gajos que eu gostava de ter ido buscar e que foda-se, foram todos para o Galheiro, foram todos para os rivais. Sim, e todos bons, parte. Não é? O Krovinovic, o Bataglia e o Matheus, que não deu nada, mas pronto. Mas
o Bataglia não pode fazer aquele lugar, não é das suas características, e se nós olharmos para o campeonato, o tipo que pode aproximar-se daquele rendimento é o Ruben Ribeiro. E eu creio que é por isso que o Jesus está interessado num gasto de 30 anos. E por esse facto... Mas a equipa do Jesus tem essa Ruben, média. Desculpa lá, mas retirar-lhe uma arma que pode ser importante ou dificultar-lhe o acesso a ela, parece-me inteligente. Não, mas é para ser um substituto do Brahimi, não é? É para substituir o Brahimi, não é? Mais nada. O Brahimi? O Ruben Ribeiro? Todo. O Ruben Ribeiro é um médio centro criativo, não é? Quer dizer... Substituir o Brahimi quando o Brahimi está no meio, pronto. Sim, está bem. Exato. Sim. Dada a lógica que ele está a fazer agora, é isso que eu estou a dizer. E só por isso. De resto, não me parece que ele acrescente grande valor ao plantel. Chuta bem de fora, mas o Sérgio Oliveira também passa muito bem a bola, mas o Oliver também, e quando vai a correr para e espera que alguém lhe passe perto e cai, e isso também o André faz, portanto temos malta que faz tudo. Mas o André falta-lhe uma coisa muito importante para ser um Ruben Ribeiro, que é o cabelo. O cabelo. O André tem cabelo, sabe? Desculpa? O André tem cabelo. Tem, também eu. Eu também tenho cabelo. Eu também. Corta é curto, como eu. Ah, pois é. Está bem, pronto, continua. Bora lançar o Passos. Bora. Se nós ganharmos, passamos. Eu, por acaso, acho que nos bastaria empatar, mas... Para ganhar. Pelo amor de Deus. Claro que vamos para ganhar. Mas sem Danilo. Que mudanças. Está bem, Herrera. Ele já está. Não há mais ninguém que não possa jogar, para não? Apá, eu não sei, eu achei aqui uma coisinha estranha hoje, uma notícia pequenina que apanhei por acaso, que o Corona ia passar o Natal à terra, acho que ele é do Alentejo ou não sei o quê, é de uma terra qualquer, e ia passar o Natal à terra, mas teve um problema com a reserva da caminheta, não percebi, e teve que voltar para trás. E estava eu a pensar, então, mas se o gajo ia passar o Natal, como é que o caralho depois volta para jogar dia 30? Já estava descartado? Não sei. Só se tivesse algum tipo de autorização por causa também do passado recente, ou não sei. Pois, Abu Soares e Marenha. Não? Sim, pode ser. Está bem, Marega direita, sim. Vamos fazer a linha de trás para a frente, como fazemos sempre, que é para podermos falar das coisas. Iker, certo? Pois, sim. Sim. Não sei, diz tudo, tu é que estás a dizer, cara. Iker, Ricardo, opa, eu, Ricardo, Marcano, Felipe. Eu dava folga ao Alex, que está cansado, Layun, Herrera, Sérgio Oliveira e André, não, Herrera, Sérgio Oliveira, Brahimi, Abu, Marega e Soares. Eu ainda não consegui, eu não sei como é que vamos encarar o jogo, quer dizer, vamos para ganhar, claramente. Se jogarmos com três médios, o André. Pois é. Pronto. Ou então, segundo avançado, o André tira o Abu. Eu não sei, é isso mesmo. Se vamos jogar à Marítimo ou à Rio Ave. A Rio Ave não vai dar, porque o Passos de Ferreira não vai querer fazer aquele jogo. E, portanto, não sei se jogamos com dois ou com três médios. Se jogarmos com dois médios, acho que vamos manter a mesma linha defensiva, eventualmente descansando o Alex e deixando jogar o Layun. Mas se jogarmos com... O Dalot. Mas se jogarmos com dois médios, eu acho que serão o Herrera e o Oliver, porque se adaptariam melhor àquele sistema. Com três... Acho que joga o Reis. Ou seja, a minha diferença é, nós vamos para ter muita bola ou vamos para contra-atacar muito. Se formos para ter muita bola, provavelmente joga o Reis em vez do Felipe ou do Marcano. É a minha questão. Faz sentido, sim. Já não consigo
ter intuição suficiente para conseguir perceber que, como é que vamos jogar. Mas isso não é mau, se calhar. Surprise! Infelizmente não temos que fazer a equipa. Não, eu acho que o Petit deve estar a coçar a cabeça como nós também, não é? Pois, podem ser lendas. However, se for como tem que ser para ganhar, eu volto a dizer que devíamos jogar com as três bisarmes. Portanto, joga com o Marega, joga com o Abu e joga com o Soares. Isso é um grupo, parece um grupo de mariachis. Se fossem, é pena não serem mexicanos, porque senão pareciam um grupo de mariachis. Las três bisarmes. Sim, era engraçado. Sendo que se ganharmos, passamos. Claro, já está. O Passos ainda pode passar? Não sei. Ah, o grupo está com uma pontuação muito esquisita. Nós estamos à frente por outros, não é? Querem que eu veja? Dê-me um segundo. Não, está 4-4. Sim, vai jogar Rio Ave e Leixões, não é? Acho que o Leixões... Não me parece que o Rio Ave vai levar 5. Não, e não me parece que vai empatar com nós. Não me parece que o Rio Ave leve 5 em casa do Leixões. É ganhar. Ganhar e está a questão arrumada. O nosso grupo está Porto Leixões. 4-4. Porto Leixões. 4-4. O Leixões tem 4. Se o Passos nos ganhar, nós temos 4. Fica com 4, mas não ganha. Sim. E se o Rio Ave ganhar ao Leixões, fica com 4 também. E depois acho que é a diferença de golos, certo? É, são os golos que contam. Vai ser o Dalot a dar esta merda para nós. O Dalot. Não. Porque vai ter 18 anos. 18 anos. Não, 18 anos. E vai ser a diferença da idade e o caraça. Sim, também vai contar. Claro, olha lá, nós temos 3 golos marcados e 0 sofridos, quer dizer. Então, não podes apanhar na pá? Do Passos de Ferreira. Oh, pronto, ok, está bem. Opa, eu nunca sei quando vocês estão a brincar ou a falar a sério. É, nós somos o Sérgio Conceição dos podcasts, mas nós conseguimos criar a dúvida. Sim. Ok. Olha, vamos fechar isto? Não vamos nada fechar. Daquela vergonha, não é? Vamos arrumar, e depois o Vassal fala, mas vamos arrumar o 8. Senão chegamos ao fim da época e ainda vamos a meio campo. Léo Lima. É muito bom. Não tenho nada a dizer. Léo Lima é Léo Lima. Epá, o homem caiu. Era um tipo inepto, que não produzia, não fazia. Não. Ou o início do Carlos Eduardo também foi assim. O início do Carlos Eduardo também não foi grande espingarda. Mas o Léo Lima, para mim, está ao nível do Leandro do Bonfim também, que foi outro jovem dessa. Também me lembrei desse, mas eu tinha um bocadinho pelo gajo, não sei porquê. E o Bino? Alguém gostava da série do Bino? O Bino jogou muito melhor. A mãe dele tinha alguma simpatia. Ele jogou muito melhor no Sporting e no Belenenses do que connosco, de longe. Mas é isso. A gente, o Léo Lima nunca mais o viu a jogar em lado nenhum, portanto é aquilo que fica. É a capacidade de se lembrarem de gays horríveis é uma coisa que a mim me ultrapassa. Opa, convivemos contigo. Lima. Já se fosse um baterista, quem é que seria? Como o 8 é um centro nevrálgico, o Steve Gadd, que é o maior dos melhores do mundo, mas tem que ser mau. Pois, mau. Ai não. Olha que eu não tenho andado a usar os bateristas como maus. A minha lógica é o contrário, caralho. Eu só tenho dado bons nomes. O melhor baterista está ao nível do pior 8. Pronto, então é assim. Exatamente. Então inverter. Lars Ulrich. Por razões óbvias. Óbvio. Mais óbvio do que o Oliver não jogar é o Lars Ulrich não perceber um cu de bateria. Eu percebo um bocadinho menos que ele, mas não muito. O Lars Ulrich é muito bom nos Metallica. Não quero que ninguém se ofenda. Mas qualquer coisa que seja fora dos Metallica, pá, por favor. Pronto, settle down. Calma. O que é que ele fez fora dos Metallica? Não é isso, pá. Eu já vi. Não fez nada. Só ali que ele tinha que ser. Opa, ó Silva, tu deves neste aspecto. E desculpem lá, pessoal, é só 30 segundos de brincadeira. Pronto. Tu sabes, neste aspecto que tens metaleiro, sabes que há um monte de vídeo, ou se há uma coisa que há, é vídeo dos Metallica a ensaiar e a gravar e não sei o quê.
Opa, e tu que não percebes de bateria, mas cada vez que tu ouves o Lars Ulrich a tocar a bateria, tipo, quando eles estão a improvisar alguma coisa ou a tentar a fazer o um noodling para encontrar o riff. Eu outro dia fiz noodling em casa, por acaso não ficou mal. Na música. Opa, o Lars toca mesmo muito, muito mal. Mas pronto, ok. Nos Metallica funciona. A culpa do Lars Ulrich. Vai lá saber porquê, mas acontece esse verdadeiro milagre. As batidas dos Metallica são boas. Nos Metallica. Pronto. E ele é uma das forças motrizes da banda. E isso ninguém lhe tira. Acho que tirando o Saint Anger, em que eles conseguiram pegar numa coisa de panela de fritar e pôr no lugar da tarola. Pensei que ia-vos falar bem, cara. Foi uma coisa que eu nunca percebi, que eu não conseguia ouvir aquilo. Conseguia. Bang, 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 bang! Eu era assim, que é esta merda? Ora bem, eu para mim não tenho mais nada a acrescentar, mas acho que o Vassal sim. Tu sabes que eu estou a falar, não sabes, Silva? Sai muito. Olha, bem. Bem, continuando. Vassal, ranta lá para desejarmos bom Natal. Ó pessoal, então quer dizer, que estado de direito é este? Em que as pessoas mandam cartinhas a dizer, olha, você descarregou coisas. Hã? O seu funcionário descarregou coisas. Mas que merda é esta? Onde é que nós estamos? Isso é que é crime, pá. E saber dos IPs das pessoas? Está tudo tolo ou quê? Hã? Quando é que para esta palhaçada? É que eu não consigo entender quando é que esta palhaçada vai parar. Quando é que gajos que estão a fazer crimes uns atrás dos outros, em que se está a demonstrar crimes uns atrás dos outros, deixam de ter o high ground e o moral highness de estar sempre a dizer, ai, mas agora eu vou conseguir, não sei o quê, porque vocês andaram a invadir a minha privacidade. A minha privacidade de fazer crimes é de ondos? Não, filho, não existe. Ok? E vão atrás das pessoas? Mas que é esta merda? Estamos aonde? No Orwell? Isto é 1984? Oh, meus amigos, desculpem lá, mas isto está tudo tolo. Está tudo tolo. Ou esta República das Bananas entra num estado de ser minimamente decente, ou isto então vai ser um pagode do caralho. É uma equipa de futebol. De futebol. Andar a fazer isto é surreal. Isto não para. Isto não para. Fogo. Meus amigos, e mais? O Rui Pereira que mandou um e-mail a falar, epá, desculpem lá que a gente não conseguiu atrasar a entrada no estádio. Era o responsável pelos stewards ou era o ministro da administração interna? É que se for o ministro da administração interna de 2009, estamos perante um dos maiores crimes de sempre no Estado de Direito Português. Que é isto? Está tudo tolo? Pronto. Mas, desculpa lá, essa possibilidade existe? Não sei. Eu não sei quem é o Rui Pereira. Ah, foda-se. Não. Havia um Rui Pereira, ser. Sócio número não sei quê. E que havia um Rui Pereira que estava bem. Na altura... E ministro, mas não pode, não pode ser. Que estava na altura, ao lado do Luís Filipe Vieira, estava. Sim, mas não pode ser. Não pode ser. Não pode ser, a sério, não pode. Pronto. Como disse o Vassal há bocadinho, pá, por cima o homem. Hã? É por cima o homem. Pois, é por cima o homem. Não. Nunca vi antes. Não, a assinatura é chefe de segurança e não sei o quê. Espero que não. Olha, meninos, vamos fechar isto. O Vassal foi bom. Não foi tão bom como de outras vezes, mas não foi mal. Não sei, o Vassal ainda não falou sobre o facto de ser macio e... Ai, mas... A veludade. Agora para aqui me prometeu, mas não sei. Mamas, gosto muito. Muito mamas, gosto. Muito, gosto. As minhas não são para o teu não, para não, gostar. Não, gaja mesmo, filho, já te disse. Pois. Tá? Só não tens meus pelos na boca porque não queres. Não? Meus caros, feliz da vida. Feliz da vida. Hã? O que é que ele disse? Bom Natal para toda a gente. O que é que ele disse? Bom Natal e rápida recuperação, Vassal. Eu vou ouvir isto depois, não vou? Tchau, pessoal. Tchau. Um abraço, bom Natal, pessoal. Muito bom Natal, tchau.